手伝うよ。Ay, creo que analiza perfil. Ama a perora, a pero que obrigado. Você fala, maninho. Arigato. Ai, mano, e aí, negócio perola a e pero a pero. Ah, mano. E aí, Nath, beleza, mano? Não tenho. Não pode mandar link. Socorro. Que foi, Nath? Calma, repeti aqui. Vambora. Ah, não, agora não. Que mapa é esse? Pera, o que note? Socorro, minha avó me pediu uma coisa e aí fui levar pra ela. O maldito carro que morreu. Eu tô numa rua que não. Não tem ninguém, muito mato. É um. É desgraçado. Note, liga pra. Liga pra alguém, cara. Pra te buscar, sei lá, velho. Liga pra alguém. Gente, eu não usei. E o carro. O carro não. Esse emoji não tá. Cara do boneco, mano. Mano, liga pra alguém, velho. Senão, ó, cuidado que sobrou aqui. Vai ser uma porra, né? Abusado. Afinal, sentimos saudade. Então, esse mapa foi um carinha que brotou aí na live e falou pra baixar o mapa 25, acho. 25, 28? Não. Acho que 25. Aí ele falou pra baixar o mapa 25, eu baixei o mapa 25 e é esse mapa aqui. Vocês precisam de bateria essa. Mano. Note? Cuidado, mano. Tu tem sorte que o Lázaro Ramos não tá. Não foi preso. Não, foi morto, quer dizer, né? Tu tem sorte que ele foi pego, né, mano? Senão se eu que isso aí, né? Tá ligado, né, mano? Continuar, velho. Eu tenho medo escuro. Mano! Ai. Cara, tô passando mal. Cara, mas nenhum carro vai passar aí? Glória a Deus.
Salve pelo, salvo pelo Uber. Mano, sei lá, velho, dá uma olhada nesse carro aí, velho. Ué, tu tá numa estrada sozinho, o carro bate, para assim do nada, velho. É filme de terror, tá ligado? Mano, eu me cago todo, mano. Eu fico no porta-malas, foi trancado, dormindo. Eu fico... De novo essa porra aqui. Nunca mais critico um Uber, cara. Mas eu comprei essa bateria mais... Concentrado. Eu tô... Ah, mano, não dá pra jogar isso aqui. Eu vou sair aqui pra economizar a bateria. Beleza, Nod. Mano, toma cuidado. Nath, toma cuidado, velho. Não faz isso não, velho. Não pode ir com o carro assim desse jeito não, velho. Isso não, mano. Ela conserta, vê qual é o problema, tá ligado? Para assim do nada, tem um doido na rua. Passando mal, velho, esse jogo aqui. Calma. Concentração. Não dá não, velho. É, me quebra muito, velho. Não tem... Não dá. Calma, vou conseguir. Oh,
passando mal. Ai, velho. Caralho, esse jogo me deu dor de cabeça, mano.